Rede Aurora, diálogos em arte digital na América Latina. O ciclo de palestras Pesquisa em Prosa tem como objetivo principal ampliar o alcance da divulgação científica de artigos, dissertações e teses relacionadas à área de extensão rural, oferecendo ao público um acesso facilitado às mais recentes descobertas e avanços na área. Olá a todos e todas, extensionistas rurais, agricultores e agricultoras, jovens rurais, pesquisadores e professores de extensão rural, acadêmicos e demais públicos aqui presentes. Sejam todos muito bem-vindos. Meu nome é Ezequiel Redim e quem está aqui hoje conosco é o professor Luiz Fernando Soares Zuin, da USP, o fundador da Rede Aurora, juntamente com a nossa amiga, pesquisadora, extensionista Joyce Schneider Mamentini. Todos aqui excelentes profissionais na área de extensão rural no Brasil. As palestras, elas são transmitidas aqui nesse canal e ocorrem em colaboração com a Rede Aurora de Diálogos em Arte Digital para a América Latina, proporcionando um ambiente profícuo para a disseminação do conhecimento científico e o engajamento da comunidade em debates construtivos sobre as questões relacionadas à extensão rural. E é nesse dia 26 de junho que estamos no evento Pesquisa em Prosa. E a nossa live de hoje é intitulada A Psicologia em Contextos Rurais. E a nossa palestrante é a Joyce Schneider Mamentini. Essa live é uma iniciativa do portal Extensionista da Rede Aurora de Diálogos em Arte Digital para a América Latina e com todos os apoiadores que vocês podem conferir aqui na descrição desse vídeo. Sejam muito bem-vindos, professor Zuin, Joyce. É um prazer vocês estarem aqui compartilhando seus conhecimentos conosco. Desde já, o nosso muito obrigado. Já de antemão, passo a palavra ao professor Zuin. Bom dia a todos e a todas. Hoje a gente vai ter um assunto muito importante, que é a psicologia em contextos rurais, né? A Joyce, que é extensionista da Imater, que vai dar essa palestra para a gente. Joyce, seja muito bem-vinda, tá? A palavra é sua e fique à vontade. Tá, ok, então. Muito obrigado pelo convite, né? Me sinto honrada em estar aqui com duas pessoas célebres para estar tratando desses assuntos de ordem dos nossos povos rurais, né? Então, hoje eu vou trazer um pouquinho algumas reflexões para vocês em relação ao como a psicologia pode contribuir e como ela está inserida nos contextos rurais para o desenvolvimento rural, quais instrumentos que a gente pode utilizar da psicologia para estar trabalhando com as populações rurais. Então, vamos conversar um pouquinho sobre isso. Tá ok? Muito bem. Deixamos a tua apresentação aqui, pode seguir. Sim, tá ok, então, vamos lá. Então, pessoal, antes da gente falar propriamente sobre a questão da psicologia nos contextos rurais, é importante nós fazermos uma contextualização de que a história das nossas vidas é marcada pelas relações que a gente estabelece, tanto nas estruturas sociais, familiares, as experiências culturais que se manifestam diariamente no nosso cotidiano, né? Concebendo e fazendo com que nós nos tornemos sujeitos daquilo que a gente está inserido, do ambiente onde a gente está inserido. Então, se nós pararmos para pensar que as pessoas que moram no rural estão inseridos em um ambiente aonde elas mantêm as suas relações, seus vínculos familiares, que também são seus vínculos de trabalho, né? Que também são seus vínculos sociais, afetivos, enfim, a gente está falando de um universo que traz muita subjetividade e muita delicadeza nas questões quando a gente se refere à questão da psicologia. Como que a psicologia se insere nesse contexto? De que maneira que nós, psicólogos, podemos estar contribuindo para que essas pessoas se sintam bem, né, no ambiente em que elas estão, e principalmente, além de se sentirem bem, que elas tenham as suas relações o mais saudáveis possíveis, né? Bom, para a gente pensar em psicologia, a gente tem que resgatar um pouco qual é o conceito da saúde mental, né? A psicologia trabalha com as questões das doenças mentais, da saúde mental, mas nas minhas falas eu sempre gosto de enfatizar a saúde mental, os aspectos positivos, né, das pessoas, valorizar, maximizar as potencialidades de cada ser.
Então, para a Organização Mundial da Saúde, a saúde mental ela está associada à forma como a pessoa reage às exigências, desafios e mudanças da vida e do mundo como e ao mundo como harmoniza suas ideias e emoções. A saúde mental precisa ser compreendida como um estado de bem-estar no qual o indivíduo percebe as suas habilidades, pode lidar com os estresses normais da vida do cotidiano, é capaz de trabalhar a sua produtividade e estar apto a contribuir com a sua comunidade, né? Segundo os referenciais teóricos que contemplam a área da psicologia social, a área psicossocial, a saúde mental pode ser caracterizada como a compreensão dos processos dinâmicos subjetivos ao comportamento humano. Então, quando a gente lê, né, essa definição, esse conceito, na minha mente vem as pessoas que moram no rural, como que elas lidam com todas essas relações que o próprio conceito de saúde mental traz para a gente, que o próprio conceito da Organização Mundial da Saúde, referenciando a saúde mental, traz para a gente, né? É aquilo que eu falei, as relações que são estabelecidas no mundo rural, né, no ambiente rural, elas são relações de trabalho, elas são relações familiares, são vínculos sociais que se criam, são lideranças que se formam, e como que isso está posto no dia a dia das pessoas, e como que essas pessoas trabalham internamente todas essas posições sociais e funções, né, que elas desempenham ao longo do dia a dia. Bom, a saúde mental, assim como a saúde física, não se restringe à ausência de doenças. Ela é um conjunto de ações e relações ambientais, sociais, políticas e econômicas em que o sujeito está inserido. Existe dentro da saúde mental três esferas muito significativas. São os sintomas, o estado e o transtorno. O que diferencia cada um deles é o número de sintomas propriamente dito, o tempo que eles duram e a recorrência deles. Por que que eu trago esse conceito para vocês? Porque quando nós falamos de psicologia, muitas vezes a referência que nós temos ainda hoje, apesar dos psicólogos estarem inseridos no SUAS, né? Apesar dos psicólogos estarem inseridos na Emater, em vários outros espaços, mas a referência que nós temos ainda hoje da psicologia é uma psicologia clínica, é uma psicologia que né, tem ali condições de determinar um diagnóstico, e não é sobre essa psicologia que eu vou falar para vocês. Eu vou falar de uma psicologia que promove a saúde mental das pessoas, que entende as suas relações e tenta se inserir nessas relações para buscar aquele conceito da Organização Mundial da Saúde, um bem-estar físico, mental, que as pessoas consigam estar aptas, né, a aprimorar as suas habilidades e a conviver na sociedade de uma maneira saudável e harmoniosa. Bom, também é importante frisar dentro desse contexto, né, da saúde mental, que é muito importante, que nós temos, né, políticas nacionais da saúde mental. Então, temos a Política Nacional da Saúde Mental, a Política Estadual da Saúde Mental, e sempre que eu tenho a oportunidade, eu também falo sobre a Política Nacional da Saúde Integral das Populações do Campo, das Florestas e das Águas, né, que ela foi criada em dezembro de 2011. É uma política que trata sobre as populações rurais de uma maneira abrangente, né, e categoriza as populações do campo, as populações da floresta, as populações das águas, mas que são as pessoas com que a gente convive no rural, né, são as pessoas que nós temos contato no nosso dia a dia de trabalho e que estão no rural. Então, essa política é muito importante, é bem, bem interessante a gente falar sobre ela, porque ela traz elementos bem significativos, trazendo à tona, né, a importância de a gente olhar para o contexto em que essas pessoas estão inseridas para nós tratarmos a saúde integral dessas populações. Mas e aí,
né, quando eu conversei com o professor Zuin e o professor Ezequiel, eles me perguntaram, Joyce, como que a psicologia pode contribuir com o desenvolvimento rural, né? O que que a psicologia tem de importante para contribuir com esse desenvolvimento, né? Com essas pessoas que estão fazendo o rural se desenvolver. Bom, partimos do pressuposto de que para a gente desenvolver o rural, é importante nós termos em mente questões que são de ordem, né, econômicas e sociais, que são fatores imprescindíveis para esse desenvolvimento. Mas nós não podemos nos esquecer que para esses fatores econômicos e sociais serem desenvolvidos, existem pessoas por trás que estão fazendo com que esse desenvolvimento aconteça, né? E aí, a psicologia, ela se insere nesse contexto, nesse interim, através dos pressupostos teóricos da psicologia social e comunitária, né, para compreender as formas de vida e as relações com os outros, com o ambiente, e de que maneira que as pessoas estabelecem essas relações. A psicologia, ela intervém no dia a dia das relações, na elaboração e na ressignificação dos sentidos e sentimentos, principalmente, né, diante, trazendo agora um pouquinho o gancho para o que está acontecendo no nosso estado do Rio Grande do Sul, as catástrofes climáticas, né? Então, se fala muito, né, da psicologia das catástrofes, psicologia ambiental, hoje está, esse debate está muito mais ativo do que há um tempo atrás, né? Então, para vocês terem ideia de quanto a psicologia faz sentido nesse ambiente, nessas relações, para a gente entender, né, de que maneira que os nossos sentimentos, as nossas emoções, elas estão sendo ressignificadas, e mais do que isso, né, é pensar em estratégias para recomeços. E é nesse local, que não é um local material, que é um local subjetivo, abstrato, que a psicologia se faz presente, né? É acolhendo, é ouvindo, é trazendo luz, né, às perspectivas positivas, propositivas dessas famílias, é fazendo com que elas consigam restabelecer, né, vínculos saudáveis e se reestruturar a partir daquilo que ainda resta de bom na vida delas, né? Bom, alguns desafios que nós precisamos considerar em se tratando de questões do rural, né, do ambiente rural, e não só do ambiente rural, mas especificamente do que nós estamos falando aqui, são as questões das violências, né, as violências silenciadas muitas vezes. Quando a gente fala de ambiente rural, a gente sabe que são os vizinhos estão próximos, mas estão distantes geograficamente, então não se tem aquele negócio do vizinho perto, auxiliar, caso aconteça alguma coisa, é mais complicada essa situação, né, de vir à tona. As questões de privação das necessidades básicas, né, muitas vezes nós temos famílias com extrema vulnerabilidade, né, que estão no rural. Precisamos também dar um olhar atento, né, à cultura patriarcal, que no rural ainda se tem muito enraizada essa questão patriarcal. O êxodo rural é um aspecto bem desafiador, né? As nossas juventudes estão saindo e, consequentemente, o envelhecimento da população, daqueles que ficam. Então, esses são alguns desafios para que o profissional psicólogo, né, possa ter noção do que ele pode vir a encontrar quando ele vai para o ambiente do rural, quando ele vai trabalhar com as populações que existem, né, nesse ambiente rural. E é a partir desses desafios que são encontrados que a gente vai estabelecer trabalhos, né? A gente vai estabelecer metas de trabalho, prioridades de trabalho, tanto dentro da Emater, né, não somente como psicóloga, mas como extensionista, a gente vai fazer um diagnóstico e depois a gente vai estar trabalhando em cima dele para fazer com que se modifique algumas estruturas, né?
Bom, sobre os instrumentos utilizados na prática, né, psicológica nos contextos rurais, então comentei um pouquinho, né, de nós estarmos sempre presentes e atentos ao que nós enxergamos nesse contexto rural, a maneira como as questões são vivenciadas e que a gente observa e percebe, e o que chega até nós também, né? Que às vezes a gente enxerga uma coisa, mas é dito outra, e a gente está sentindo outra. Então, o profissional psicólogo, ele tem que, né, aprimorar essa sensibilidade para estar atento a essas questões que são tão importantes, né, para o desenvolvimento de um trabalho eficaz e satisfatório. Bom, antes da gente pensar sobre os instrumentos, é importante nós termos em mente o perfil profissional, né? O profissional, ele é oriundo do rural, do meio rural? Se ele é, ele já estabelecidas as relações. Se ele não é, ele precisa ficar atento a algumas questões bem importantes para que haja um desenvolvimento satisfatório. Quais são, né, essas percepções que o profissional psicólogo precisa ter? A primeira delas é de qual população estamos falando. Qual é a população que ele está trabalhando? No mundo rural, que eu costumo usar esse termo, né, o universo rural, existe uma população muito diversa. Nós temos os indígenas, nós temos os quilombolas, nós temos os assentados da reforma agrária, nós temos os pescadores, os ribeirinhos, nós temos os agricultores familiares, nós temos os agricultores de subsistência, de sobrevivência, nós temos os agricultores capitalizados, nós temos os agricultores que têm, né, uma vasta extensão de área de terra. Então, o universo rural é feito, né, de múltiplas pessoas, e de cada pessoa tem a sua história, tem a sua estrutura psíquica, mas que está, né, colocada nesse meio. E para cada grupo que eu comentei, existem especificidades para a gente poder trabalhar com essa população, né? Aquilo que daqui um pouco eu vou desenvolver com os agricultores familiares capitalizados, eu vou ter que usar outro tipo de estratégia e outro tipo de metodologia para trabalhar com os agricultores de sobrevivência. Indígenas e quilombolas, né, as populações tradicionais, então, tem que ter um olhar muito mais sensível e apurado sobre as necessidades dessas populações para que a gente possa desenvolver um trabalho de qualidade, né? Compreender em que o espaço em que essas populações estão inseridas possui uma relação muito importante com a natureza e a forma de vida que está vinculada a ela diretamente. Quais são as formas de vida dessas pessoas? Eu tenho a minha forma de vida, mas o outro tem a dele, né? É importante também nós estarmos atentos à formação familiar. Normalmente, no rural, nós temos famílias intergeracionais. Famílias em que a gente vai encontrar a bisa, a avó, os netos, os bisnetos residindo na mesma casa, muitas vezes. Sem considerar os agregados, né? Que a gente costuma dizer, os genros, as noras, né? Toda essa família ampliada. Então, nós precisamos ver que família é essa. É uma família em que está o idoso e a idosa, e que o restante dos seus filhos e da sua família foi para o meio urbano? Não, é, ok, precisamos ter um olhar sobre isso. É uma família intergeracional que ainda tem, né, essa caracterização que eu mencionei para vocês? Opa, então nós precisamos ver de que maneira que essas relações estão estabelecidas. Quem é que manda, quem é que obedece, como é que é a organização familiar, a divisão das tarefas na propriedade, como é que funciona o funcionamento dessa família.
né? É muito importante para o profissional psicólogo estar atento e verificar a partir, né, desse diagnóstico, de que maneira que ele vai estar auxiliando aquela família, né, naquilo que eles demandarem. Outra questão muito importante, né, que eu já comentei, mas que vale a pena ressaltar, é respeitar os modos de vida de cada população, né? Despir-se de qualquer conceito e julgamento que a gente possa vir a ter, para adentrar nesse universo, olhando para o que está na nossa frente, sentindo aquilo que eles estão sentindo, interagindo com eles de uma maneira sem julgamentos. A partir disso, é muito difícil, não é fácil, é um exercício diário que nós temos que fazer, porque vira e mexe, vem a nossa cabeça, ah, mas se fosse eu faria. Não, mas não é você, é ele, é as ferramentas dele. Ferramentas não só de trabalho, mas ferramentas psíquicas, subjetivas. Nós temos que ter atenção a isso, nós temos que respeitar isso. E isso, para mim, é o fundamental. De nada adianta a Joyce chegar lá numa comunidade do interior e dizer, a Joyce quer que essa comunidade tenha um jardim de flores de orquídea. Se lá naquela comunidade as famílias nem conhecem orquídea, se elas não têm o contato, se elas não sabem cuidar das orquídeas, elas sabem cuidar de rosas. Como é que eu vou chegar e eu vou dizer, né, de que maneira que eu quero que esse trabalho seja estabelecido? É claro que muitas vezes nós damos opiniões, a gente organiza, né, planeja os nossos trabalhos, mas o fundamental é ouvir, estar aberto a ouvir aquilo que eles querem, e não é uma tarefa fácil, porque muitas vezes quando nós pedimos para os grupos, me falem o que, que vocês querem, é um momento assim que tem um silêncio, as pessoas às vezes não conseguem entender o que, que eu estou querendo dizer, talvez porque nunca deixaram elas pensar sobre isso, eu falo elas porque o meu trabalho hoje está sendo com os grupos de mulheres, né? Então, assim, às vezes as mulheres dizem, mas o que, que você tem para trazer para nós? Bom, eu posso trazer muitas coisas para vocês, mas eu preciso saber o que, que vocês querem, o que, que vocês gostam. Aí, assim, é incrível. Precisava ter uma câmera para filmar a reação dessas pessoas. Quando a gente fala para eles falarem o que eles desejam, né? E muitas vezes, talvez, é o primeiro momento da vida deles que eles estão tendo essa oportunidade. É o primeiro momento dessas mulheres, muitas vezes, de elas falarem aquilo que elas querem. Isso parece banal aos olhos de quem está trabalhando e de quem já está articulado, que tem uma consciência dos seus desejos, das suas necessidades, mas para quem não tem, isso é um choque muito grande. E a gente precisa respeitar esse tempo e esse espaço, né? Então, respeitar os modos de vida e entender de que maneira que aquela família, aquele indivíduo, aquela comunidade se organiza e se estabelece é o primeiro passo para a gente pensar instrumentos e pensar manejo de trabalho, metodologias com essas pessoas. Bom, então, indo para a parte dos instrumentos propriamente ditos, né, que dentro da psicologia a gente trabalha muitos instrumentos da psicologia clínica, testagem psicológica, entrevista estruturada, semi-estruturada, né? Então, de volta vem aquele resgate, né, do conceito da psicologia clínica, da formatação dos psicólogos para essa área, né, que é muito importante também, com certeza, mas nós temos que começar a falar sobre outras áreas da psicologia que são tão importantes quanto, né? Então, eu, Joyce, psicóloga que trabalha na Emater já há 11 anos, eu diria o seguinte, que um dos primeiros instrumentos para a gente criar um vínculo com as pessoas é participar das atividades que já existem na comunidade. Se na comunidade tem um clube de mães, vai no clube de mães participar.
se tem uma festa na comunidade ou se tem alguma atividade durante a semana, alguma reunião, né, da comunidade para decidir algo sobre a comunidade, participa, né? É importante as pessoas enxergarem que tem uma pessoa ali, que essa pessoa vai trabalhar com essa comunidade, começar a entender que aquela pessoa vai fazer parte do dia a dia dessas famílias, né? Então, participar das atividades que já existem na comunidade, além das pessoas notarem a nossa presença, também faz com que nós começamos a passar para eles a informação inconscientemente de que nós estamos respeitando esse espaço e nós estamos valorizando essa comunidade e as pessoas que estão envolvidas nessa atividade, nesse processo. Um outro instrumento que nós utilizamos muito e que na psicologia também se utiliza muito, né, dependendo da área em que for trabalhar, mas a psicologia social comunitária trabalha muito com as visitas domiciliares nas famílias, né? Então, para também ter esse contato diretamente com a família, para ver como é a formação e o funcionamento dessa família, né? Que eu já mencionei, qual é a estrutura familiar, se são idosos, casais de idosos, se é uma família intergeracional, se é uma família sem filhos, com filhos, enfim, para a gente entender, né? Depois, um outro instrumento que a gente pode utilizar é fazer um diagnóstico da propriedade da família, né? Mas sempre olhando aquilo que está sendo feito naquela propriedade, mas sem perder de vista de que para fazer aquilo existem pessoas por trás daquilo, né? E são essas pessoas que nós temos que cuidar, são essas pessoas que nós temos que acolher. E também a gente pode utilizar entrevistas, né, nesses diagnósticos, a gente pode estar utilizando roteiro de entrevista semi-estruturada, não estruturada, pensando sempre, né, não perder de vista de que qual é o objetivo daquele trabalho, né? Ah, eu vou fazer um diagnóstico daquela propriedade e daquela família, mas com qual objetivo? Então, todos esses instrumentos e a forma como eu também me condiciono, o perfil que o profissional tem que ter, tem que sempre levar em consideração qual é o objetivo do trabalho que vai ser executado, né? Para a gente adentrar em assuntos ou não, para a gente fazer com que as pessoas se sintam confortáveis e criem vínculos conosco para, ao longo do tempo, a gente poder falar sobre outros assuntos, né? A Joyce não pode chegar numa comunidade e já estar falando de um assunto extremamente delicado para aquela comunidade, para aquelas pessoas, sem eu conhecer as pessoas. Eu tenho que primeiro criar um vínculo para depois eu chegar e estar tratando de assuntos mais delicados, como, por exemplo, violência doméstica, como, por exemplo, a divisão de tarefas na propriedade, que talvez não é um assunto tão delicado, mas para algumas famílias ainda é, né? E também nas atividades coletivas, né, nos clubes de mães, enfim, nas atividades em que a gente desenvolve de forma grupal, normalmente a gente utiliza dinâmicas de grupo, né, contações de história, utilizamos a musicoterapia, né, a música como forma de terapia para a gente estar explorando os nossos sentimentos, a forma como nós estamos, né, conduzindo as nossas... o nosso trabalho, as nossas relações familiares, a partir, né, de um estímulo, né, e esse estímulo pode ser uma dinâmica, pode ser uma música, pode ser uma dança, né, as danças circulares hoje são muito utilizadas, né, como estratégias de vinculação grupal e da gente poder estar fazendo um trabalho sobre os sentidos e os sentimentos, né. Mas tudo depende do objetivo proposto, né? Então, o profissional tem que ter muito claro qual é o objetivo e não chegar naquela família, querer que a família preencha um diagnóstico contigo de informações. Assim, às vezes tem diagnósticos exaustivos para nós e para as famílias também para ser preenchida e depois não termos o retorno disso, não levarmos o retorno para essa família do que ela nos ofereceu, nos forneceu de informação, né? Pensando que a gente está lidando com pessoas,
quando a gente trata com pessoas, a gente precisa ter uma sensibilidade e entender que às vezes a família, a gente vai chegar, eu me recordo de uma situação que é importante compartilhar. Chegamos na casa de uma família e a família não estava bem e a família não quis nos receber. A gente não falou, ai, porque a gente precisa disso para hoje, a gente precisa que você, né, fazer essa visita hoje, enfim, não. No tempo de vocês, nós retornamos aqui. Nós vamos aguardar vocês ir até nós, entrar em contato, pode ir no escritório da Emater, pode telefonar para a gente. Quando vocês se sentirem bem e nos receber, nós voltaremos aqui para conversar. Então, esse respeito, né? Respeitar o momento, respeitar a forma de vida é imprescindível para que o trabalho da psicologia nos contextos rurais seja bem sucedido. E por fim, né, algumas possibilidades do trabalho do psicólogo nos contextos rurais. É importante nós pensarmos que a partir, né, do objetivo do trabalho, mas pensar que nós podemos ser promotores da saúde mental das populações rurais, né? Pensar na saúde mental e não na doença, no diagnóstico, pensar em formas, estratégias, dinâmicas, metodologias para a gente poder estar fazendo com que se promova a saúde mental. Falar sobre a saúde mental também é muito importante. Sensibilizar as pessoas, né, a partir dos vínculos que nós criamos com elas, de que quando elas sentirem a necessidade, de que elas busquem ajuda profissional, né? Muitas vezes, a população rural, o acesso à saúde deles é a unidade básica de saúde ou o agente comunitário de saúde. Então, que eles também possam confiar nesses profissionais e, quando eles perceberem que não estão legal, procurar ajuda profissional, sim, por que não, né? É importante e é tão necessário na vida de todos nós. E lembrar, né, que nós podemos e devemos realizar encaminhamentos ou denúncias quando nós visualizarmos casos de violência, negligência de cuidados, enfim. É uma função nossa também, enquanto profissionais da área da saúde, né, estarmos atentos e olharmos para isso também e fazer os encaminhamentos necessários quando for o caso. Tá, pessoal, eu acho que é essa a minha contribuição para hoje. Eu deixo aqui meu nome, meu telefone e também o e-mail de contato. Caso vocês queiram entrar em contato comigo, estou à disposição. Novamente, eu agradeço o convite, né? E agora vamos conversar, tá bem? Obrigado. Muito bem, excelente contextualização sobre psicologia. Eu sou um apaixonado por esse tema. Sempre acho e incentivo que se tenham mais psicólogos voltados às questões rurais, né? E isso tudo me chamou atenção há muito tempo atrás, numa palestra do Fernando Landini, aqui, da Argentina, né? Que é um grande pesquisador da área de extensão rural, tem publicações internacionais, e ele fez esse comentário, assim, sobre a importância da psicologia rural, né? E aquilo sempre ficou na minha cabeça, toda vez que eu não vejo um psicólogo, eu faço esse comentário, porque é uma questão que se precisa ter mais trabalhos, estudos e pesquisas. Será que a pessoa que mora no rural é diferente da que mora no urbano? Ela tem racionalidades, pensamentos e atitudes diferentes ou não? Ou o que, que se aproxima e o que, que não se aproxima, né? Isso são questões, assim, que vale muito aprofundamento, né, nisso aí, né? Agora, Joyce, assim, para começar o nosso diálogo, e aí já convido o pessoal que quer também nos ajudar no diálogo, vamos lá. Eu passei na Emater, tá? No processo seletivo da Emater, né? Vamos lá. Eu nunca estudei psicologia e eu vou trabalhar como extensionista, independente da área, tá? Vamos dizer que eu sou da agropecuária, enfim, né? Vocês têm essa diversidade. Eu não sei nada sobre isso, né? Eu tô fazendo uma hipótese aqui. Por onde começar? Por onde começar para ajudar o time da Emater a trabalhar melhor com o seu público-alvo? Então, eu acho que o primeiro passo, né, é estarmos disponíveis.
Eu costumo dizer para os nossos colegas, quando a gente faz falas, o pessoal diz, ah, lá vem a psicóloga, né? Eu acho que todos nós, extensionistas, temos um pouco, né? E não só extensionistas, professores, a gente também cria, né, esse lado meio psicólogo, digamos assim. A gente até costuma dizer, né? A gente é um pouquinho de psicólogo também para os nossos alunos, para as nossas famílias atendidas, enfim, porque nós estamos disponíveis, né? E essa disponibilidade faz com que a gente crie vínculos. Então, de nada adianta eu querer fazer um trabalho super sofisticado se aquela família, aquela realidade não aceita aquilo. Não é necessidade deles aquilo, é uma necessidade da Joyce, não é necessidade da família. Então, estar disponível e praticar a escuta ativa. Eu acho isso fundamental. Ouvir o que o outro tem a dizer. Os extensionistas, por si só, eles têm uma necessidade muito de estar levando conhecimento, né? Então, assim, a nossa formação de extensionista é levar o conhecimento, levar assistência técnica, extensão rural, levar o conhecimento, levar o conhecimento. Mas nós precisamos ouvir, estar atentos e estar disponíveis a fazer essa escuta ativa. Eu acho que é o principal passo, assim, o primeiro, né? E a partir daí vai se criando os vínculos e vai se formatando um trabalho que vai ser consolidado ou não, né? Dependendo daquilo que a gente conseguir estabelecer. Mas a escuta ativa é muito importante para as pessoas entenderem que elas também têm um espaço onde elas podem falar, né? Independente se é profissional psicólogo, se é o extensionista agropecuário, né? Muitas vezes no escritório municipal os colegas recebem agricultores, enfim, que vão lá, eles não precisam fazer projeto, eles não precisam de nenhuma informação, eles vão lá tomar umas cuia de chima. Isso é vínculo. Isso é você saber que você pode contar, se você quer contar alguma coisa que aconteceu no fim de semana, na comunidade, é fazer parte da vida dessas pessoas, estar disponível para isso. Para os extensionistas que estão chegando agora na matéria, eu diria que esse é o principal fator, assim, essa disponibilidade. Eu justamente falei sobre essa questão, porque tem extensionistas chegando na matéria. Exatamente. Então isso é importante, né? E é difícil, porque eles não estão acostumados com essa realidade que vão encarar, porque não, isso não até ensina em sala de aula, mas se tu não vivenciar, você não vai conseguir reproduzir ela, né? Então, por isso eu acho interessante. E também, assim, quando você está atuando como extensionista, né? O que a Joyce falou pareceu simples, mas não é tão simples assim, né? Escutar o outro, né? Porque às vezes você está com uma demanda que você precisa cumprir, mas você primeiro precisa escutar os interesses daquilo. Será que é aquilo que a família quer mesmo, né? E aquilo que a família quer pode não estar a confronto da sua demanda, né? Que você tem que trabalhar. Então é um grande desafio. É um grande desafio, sim. Com certeza. E principalmente quando nós... já passou assim, nesses 11 anos já tenho bastante história para contar, né? Mas é incrível quando você vai na casa de famílias, assim, que por mais que você já tenha vínculo, já tenha um tempo de caminhada com eles, de trabalho, você faz alguma pergunta, né? Que nem eu comentei assim no grupo, por exemplo, ou na própria família. Mas o que vocês querem? E é aquele silêncio, assim, é incrível. Porque como assim? O que eu teve uma mulher que, numa família, ela disse assim, mas como assim? Eu não estou te entendendo. Eu tenho que falar o que eu quero? Mas eu não sei o que eu quero. Então, nós vamos pensar juntas. O que você quer? O que faz sentido para você? Para a tua família? Para a tua realidade? Ah, mas eu achava que tu ia trazer alguma ideia. Não, eu tenho muitas ideias, mas de que adianta a minha ideia eu chegar, que nem eu falei, vamos fazer um jardim de orquídea. Quanto tempo vocês acham que vai durar o jardim de orquídea se ninguém conhece orquídea? Isso que eu dei um exemplo bem belo, né? Uma coisa bonita, flores.
de que adianta eu chegar na família, por mais que tenha as demandas dos projetos, dos programas, né, do governo federal e do governo estadual que nós precisamos desenvolver, mas antes de a gente desenvolver um projeto, a gente tem que entender que quem está por trás daquele projeto são pessoas. E que se aquelas pessoas não vão aceitar, não vão acolher, não vão aderir à ideia, de nada, não adianta eu fazer aquele projeto naquela família. Eu tenho que buscar outra família que vai aderir, que vai aceitar e que vai continuar, perpetuar. Quando a gente trabalha psicologia social comunitária, a gente vem de uma linha de raciocínio da assistência social, né, que é muito utilizada dentro, a gente utiliza a psicologia social comunitária dentro da assistência social. E aí nós temos, né, historicamente, a questão do assistencialismo, de que a gente tem que fazer com que as pessoas fiquem dependentes daquilo que nós temos a oferecer. Essa não é a proposta da extensão rural, muito pelo contrário, a proposta da extensão rural tem que ser, deve ser, e dos profissionais da extensão rural devem ser, criar autonomia para que essas famílias se desenvolvam sem a necessidade da Imater. Pouco lindo chegar numa comunidade e saber que a você teve um dedinho teu naquela família, que aquela família conseguiu se desenvolver, se organizar, e que hoje ela está bem, e que ela vai na Imater agradecer, ela vai na Imater dizer que foi bom, foi importante o trabalho deles, mas que hoje eles estão bem, e quando eles precisarem, eles podem contar. Então, nós precisamos criar esse senso, né, tanto nos profissionais extensionistas, né, nesse sentimento de que a gente precisa criar, dar ferramentas ao nosso público, para que ele tenha autonomia e ele possa se gerir, né, a autogestão que a gente fala, com as suas potencialidades e as suas, né, habilidades. Muito bom. É, essa questão principal, assim, que tipo, talvez um novo extensionista, um novo, eu falo um jovem extensionista, sim, né? Pode não entender, ah, mas eu vou ficar aqui tomando mate com o agricultor, né? Parece que é improdutivo, né? Aos olhos parece que isso é improdutivo, mas isso pode ser muito produtivo, né? Se isso for para construir vínculos, né? Então isso aí é fundamental, né? Exatamente. Então é uma questão muito interessante. Exatamente. Tranquilo. Eu vou fazer aqui, antes de passar a palavra para o professor Zuinho, eu vou chegar algumas questões, vou mostrar para a Joyce quem está na live, algumas pessoas aqui, e aí a gente vai, e tem uma pergunta aqui do Gabriel também, que a gente vai colocar aqui para a Joyce para interagir. Bom, quem é que está na live aqui? Tem gente que eu conheço, que eu não conheço, mas enfim, eu não vou colocar todos, né? Mas principalmente, assim, alguns que eu conheço aqui, né? Pessoal, os alunos da Fruticultura aqui, Andréia, sempre presente nas nossas lives, obrigado pela presença, futuro extensionista, viu, Joyce? No futuro aí, talvez seja a sua colega. Muito bem, seja bem-vinda. Genival, aqui de Agroecologia de Manaus, ó, obrigado pela tua presença aí, ó. É, o Gabriel Arroi, né? Nosso doutorando aí, nosso master das mídias aí, da UFSCar São Paulo, integrante da área de Aurora. Olha que legal, aqui o Valdir, professor, né? Não vou chutar aqui, acho que é Paraná, né, Valdir? É, o Tividini, Tividini tá em Brasília aqui, ele é de Restinga Seca, trabalha na Anater, muito legal a tua presença. Tividini também tem uma live muito boa sobre a extensão rural aqui no nosso canal, um dia ele pode voltar aqui também. Araquel aqui, dizendo que a Joyce é maravilhosa, tem muito muito conhecimento para compartilhar. O Egídio, professor aí, já terminou o mestrado dele, irmão doutorado, né? É, parabéns pelo tema muito importante e necessário para o momento que vivemos, realmente mesmo. A Clélia, Clélia, obrigado pela tua presença. Clélia é gerente da Imater, muitos anos aí aqui na região central de Santa Maria, já aposentada aí, grande contribuidora nas nossas disciplinas aí no Politécnico, obrigado pela presença. Muito bom. Ah, Valdir, legal, hein? Bandeirantes, Paraná, que legal, tem que conhecer Bandeirantes. E aqui eu vou chamar a pergunta do Gabriel Arroio, vamos lá. Joyce, com o convívio, o extensionista cria vínculos de amizade com o produtor, e em outros casos não ocorre essa empatia, parceria. Qual a orientação para o extensionista? É escutar. Muitas vezes a empatia não ocorre
justamente porque talvez não seja a família não está no momento em que está sendo receptiva, né? Então, respeitar aquele momento, aquela situação que a família está passando, que às vezes a gente não sabe qual é. E a família também não vai abrir para a gente qual é aquela situação naquele momento. Mas dizer para a família que você está ali, que quando eles precisarem de você, quiserem conversar com você, você está disponível, é fundamental. Que em algum momento aquela família vai retornar. Pode ser que demore, né? Pode ser que demore anos, mas em algum momento a família volta. Nem que seja para agradecer a tua disponibilidade. É incrível, assim. Quando a gente fala de estabelecer relações, né, e a vinculação, ela é importante tomar o mate e sentar com... Eu lembro que muitas vezes a gente fazia roda de chimarrão com os indígenas aqui na terra indígena do Ligeiro, e a gente ficava só tomando chimarrão, sem falar nada. A gente só se fazia presente. Então, estar presente, estar disponível, em algum momento aquelas pessoas vão saber que se elas precisarem, elas podem contar com você. Que não necessariamente a gente... Isso é óbvio, né, gente? A gente não vai conseguir fazer vínculo com todas as famílias agricultoras, enfim, as famílias que moram no rural. Vai ter algumas que a gente vai ter uma empatia maior, uma acessibilidade maior, que vão estar com as portas abertas da casa de uma maneira diferente, outras não, né? Mas é importante saber que aquela família que não está tão acessível, que ela possa saber que você está disponível para ela quando ela precisar e deixar ela vir no tempo dela. Talvez ela nunca venha, mas talvez ela venha em algum momento. Então, é controlar muito mais a nossa ansiedade, a nossa expectativa em poder atender e fazer o nosso trabalho, né? Porque essa galera que está vindo agora, assim, está com todo gás, né? Vamos mostrar serviço, vamos trabalhar, vamos fazer acontecer. E, às vezes, o trabalho ele até acontece, mas ele dura muito pouco. Às vezes, ele acontece, ele dura ali o tempo que você vai estar ali atendendo aquela atividade, fazendo, né? Estabelecendo ali um cronograma de atividades até você terminar a atividade final, o jardim vai estar colocado. Depois, se você passar 1, 2 meses sem ir na comunidade por outras, né, demandas de trabalho, daqui um pouco tu vai passar lá, não tem mais. Daí tu vai dizer, mas como assim? Era tão lindo esse jardim. E como que as pessoas não conseguiram cuidar e dar conta? Porque não era deles, não era o momento deles, não era aquilo que eles queriam. Então, acho que é bem importante a gente se colocar disponível, mas no tempo deles. No tempo deles, eles vêm. Quando eles precisam, eles vêm. É muito interessante, né, Joyce? Porque assim também, olha o desafio da extensão rural, né? Porque você vai na escola, claro, a escola está mudando, mas assim, você vai na escola, você recebe as coisas, né? Você recebe o seu conteúdo. Você, com todo respeito a todas as instituições, você vai na igreja, você recebe o momento da oração, né? Você tá, você acostuma a receber. Aí vem a Imater dizendo que não, agora você tem que fazer. É óbvio que eles vão se assustar, né? Porque estão acostumados a receber orientações de todas as formas, né? Então, e sabe o que mais, sabe o que mais, professor, que eu vejo? Eu vejo assim, nos grupos que eu estou acompanhando agora, tem as mulheres chegam para mim, olha que louco isso, né? Que é importante a gente refletir sobre isso. Elas chegam para mim com muitas coisas no celular. Olha isso daqui que eu vi aqui no Facebook. Elas tiram print e deixam gravados para quando a gente tem a reunião. Então, uma parte do nosso encontro é para mim ver aquilo que elas encontraram, que às vezes é algo que elas querem. Às vezes elas acham um absurdo. Meu Deus, olha isso. Sabe aquelas notícias trágicas, aquelas coisas assim? Mas elas têm a necessidade de compartilhar. Então, hoje, quem está trazendo a informação também é eles. Porque hoje eles não têm... antigamente eles não tinham acesso à internet, né? Internet rural não existia. Então,
existia uma dependência dos extensionistas, no sentido de que eram os extensionistas que levavam a informação, a tecnologia, enfim. Hoje, todos têm um celular. Podem não ter computador, mas celular. Pessoas do interior, a não ser que sejam casais bem de idade, mas a maioria das pessoas do interior tem ou Facebook, ou Instagram, ou WhatsApp, porque por conta da pandemia, esses foram os meios de comunicação. A gente podia fazer chamada de vídeo, né? Estar perto mesmo estando longe. Então, mesmo que as pessoas não soubessem lidar, elas aprenderam, elas foram, digamos, forçadas a aprender a mexer no aparelhinho, para continuar mantendo contato com as pessoas e recebendo informação através desse aparelho tecnológico, né? Então, agora, às vezes, elas vêm e elas me... Daí, se uma vem e me mostra uma coisa, a outra tem que trazer... Então, assim, mais ou menos uma hora do encontro é para a gente conversar sobre aquilo que elas trouxeram. E daí, elas querem compartilhar com as outras, e daí, às vezes... Então, assim, e elas querem saber como que tira print, como que envia, como que isso... Então, está... sendo uma necessidade deles também aprimorarem esses conhecimentos e aquilo que elas trazem, a gente trabalha sobre isso. Tu achou interessante por quê? Vamos tentar fazer isso? Vamos ver se funciona? Porque às vezes é umas coisas muito mirabolantes, né? Que é tudo lindo, maravilhoso, mas quantos dias para fazer aquilo lá acontecer? Quantos meses, às vezes, né? E ali no vídeo aparece como se fosse muito prático, muito fácil, né? Então, a gente também tem que saber receber, né? Porque não é só a gente que tem o conhecimento, eles também têm muito conhecimento, muitas vezes de coisas que nós não temos conhecimento, mas eles têm. Então, também de aceitar que eles tragam para a gente as informações e a gente poder trabalhar junto isso, né? Muito bom. Olha só o comentário da Andréia aqui, ó. É, parabéns, essa visão de autonomia e independência do produtor rural de pequena propriedade é muito importante. É o professor José Aramo, Mato Grosso, Mato Grosso do Sul, não sei, Aramo, depois você coloca para nós aqui. A empatia do serviço de ATER com a família não significa dar respostas, todavia ainda não estamos preparados para esse tipo de relação, somos cobrados por eficiência, números, etc e tal. É real, é muito real isso aí, sim. Muito real mesmo. É. Deixa eu te fazer um comentário, Joyce. É, a gente já viu, né? Mato Grosso, Manaus, Nordeste, né? Aqui no Sul a gente faz roda de chimarrão, mas lá em Minas é o cafezinho, cada cultura tem a sua, né? Para estabelecer esses vínculos, né? E outra questão que você me chamou a atenção, Joyce, depois eu passo a palavra para o senhor Zuin, é essa questão de você usar uma hora, né? Aqui o José Aramo tá falando aqui, ó. A Tangará da Serra, Mato Grosso, olha só. Obrigado pela tua presença. Ó, ele disse que é café lá também. Ó. Isso é interessante, né? Sempre tem um alimento, né? A sociologia da alimentação. Aí a gente pode trazer um debate sobre sociologia da alimentação, né? Para a criação dos vínculos. Né? Mas essa questão que você estava comentando dessa uma hora, me lembra uma professora, vou deixar registrado aqui, se um dia ela olhar essa live, ela vai ver, né? Ela tinha uma professora da quarta série, lá quando era tempo das séries, da quarta série, agora são os anos, né? E ela, terceira ou quarta série, ela dava os 15 minutos da conversa, né? Então, assim, todo mundo tinha que contar uma história que aconteceu em casa, na roça, né? E depois ninguém mais conversava, né? Então, assim, parece metodologia simples, mas ela era tão eficaz, porque aquilo todo mundo contava o que tinha que contar, e assim, agora nós vamos focar na nossa aula. É um método muito interessante, né? É como você, né? Faz uma metodologia de uma hora e depois segue e vai. Foi, né? E foi muito intuitivo, na verdade, né? Não foi nem pensado isso, assim. A gente sentou e uma delas veio me mostrar uma coisa e daí eu fiquei falando com ela, daí eu chamei a atenção das outras para que se as outras tivessem interesse naquilo também, para a gente compartilhar, né? E daí as outras já puxaram o telefone da bolsa e já vieram me mostrar. Então, assim, durou uma hora esse compartilhamento de informações. Às vezes até para a gente dizer, olha, talvez essa
informação não tenha procedência, porque às vezes elas se compartilham coisas sem saber da procedência da informação, se é fake news, se não é. Então tem muito isso também, assim, de a gente ser, eu sempre digo, né? A Emater, ela é uma entidade oficial, então as pessoas que chegam até nós, elas precisam ter informações verídicas, certas, né? Talvez não tão fidedignas assim, porque às vezes os estudos estão acontecendo. Mas quando eles chegam até nós, a gente precisa ter uma noção de que está olhando ali no celular, é fake news, não é? Para orientar essas pessoas a não compartilhar e tudo mais, né? Isso é muito importante também para os novos colegas que estão chegando terem essa sensibilidade, né? De entenderem que, por sermos o órgão oficial de extensão rural do estado, a gente tem essa responsabilidade também, né? De levar a informação correta e coerente para as famílias, né? Muito legal. Zuin, vou falar, passar a palavra para ti agora. Joyce, muito bacana, tá, a sua apresentação, gostei muito. Mas Joyce, eu queria saber quais são os principais tipos de temas, não sei, como você categorizaria isso, dos sofrimentos das pessoas nos territórios rurais. A pessoa no campo, ela sofre. Quais são os principais tipos de sofrimento? Por exemplo, né, a questão da violência doméstica. A questão, né, a mulher no rural, ela sofre por quê? O homem no rural, ele sofre por quê? Os filhos dessas pessoas, elas sofrem, né, do quê? Né, assim, não sei se foi claro, mas. Sim, consegui entender. Bom, primeiro dizer que o sofrimento ele faz parte da nossa vida, né? Então, todo momento da vida vai sentir tristeza, vai sentir dor, e de certa maneira isso é saudável para o nosso desenvolvimento, né? Mas assim, o que eu percebo hoje, a partir da minha experiência, a gente pode falar de alguns transtornos de ordem mental, né, que a gente visualiza muito no interior, que é a depressão, que é um transtorno bem significativo que a gente vê. E eu associo muito essa questão da depressão, que eu percebo e que estudos comprovam, né, por conta das famílias intergeracionais, né? Quando tem a bisa, os filhos, os netos, os bisnetos morando junto, alguém dessa família está com dificuldade e alguém que ajuda, né, faz tratamento com depressão. Por quê? Porque nós temos um probleminha muito importante nessa história dessa formação familiar, dessa constituição familiar, que é a dificuldade de comunicar-se. Você imagina eu morando junto, eu, meu marido, minha sogra, meu sogro e os avós dele, por exemplo. Como é que eu vou comunicar a minha necessidade para uma família que eu sou a intrusa no ninho? Então, as relações estabelecidas partem do pressuposto de que eu preciso comunicar o que eu necessito. Então, com quem que eu vou comunicar? Com meu esposo. Se eu tiver uma cunhada mais próxima a mim, eu vou conversar com ela. Mas com a sogra, com o sogro, eu vou ter mais cuidado em comunicar alguma coisa. Se é o avô e a avó que ainda comandam a propriedade e eu chegar com uma ideia nova, como é que eu vou colocar isso para a família? Para que a família não me interprete de forma equivocada. Então, o sofrimento das pessoas é relacionado a não ter condições de se comunicar adequadamente. Essa, para mim, é a maior de todas. A partir do momento que eu consigo isso é não só para o meio rural, né, gente? Mas as nossas relações de vida todas, assim, como é que eu faço para comunicar o outro daquilo que eu necessito? Parece fácil, parece simples, mas em se tratando de um ambiente rural, onde as minhas relações familiares estão intrinsecamente relacionadas às relações de trabalho, e a gente mora e a gente trabalha no mesmo ambiente, como é que eu vou fazer isso de uma maneira que não vá causar constrangimento para os outros e vá satisfazer a minha necessidade?
Então tem e aí isso gera todo aquele negócio que eu falei lá dos desafios. Isso pode estar diretamente relacionado às violências, às privações das necessidades básicas da gente, porque se eu não comunico, como é que o outro vai saber o que eu preciso, né? Ou às vezes o outro me dá aquilo e eu não sei como dizer que não quero, aí eu aceito, porque, né, foi bondoso, foi generoso, então eu vou ficar quieto mesmo não sendo aquilo que eu quero. Então, o primeiro de tudo é ter consciência de quem a gente é, né? E isso é um exercício diário e constante, porque nós estamos em constante aperfeiçoamento e aprimoramento de quem nós somos. E saber como falar das nossas necessidades com as pessoas, né? Seja o esposo, seja os filhos, seja os sogros, essas famílias intergeracionais, de que maneira que a gente se comunica adequadamente para não criar conflitos e discussões. E aí, a partir dessa comunicação adequada, eu vou estabelecer uma relação clara, limpa, e aí dificilmente vai haver violência, privação de necessidades, dificilmente pode até ser que haja êxodo rural, mas o meu filho vai sair sabendo que quando ele quiser ele pode voltar, e tá tudo bem ele sair, eu não vou ficar mal por conta disso, porque é a vida dele, é o futuro dele. Muitas vezes, né, as famílias assim que têm juventude, e as mães dizem o quê? Meu filho, se tu for embora eu vou morrer de desgosto, eu vou morrer porque eu não consigo viver longe de você. Olha a tortura psicológica que se cria na cabeça de um jovem, gente. E para a mãe e para o pai que ficou ali, meu Deus, é o fim da vida, o filho ir embora? Como é que se cria essa relação do ninho vazio quando os filhos vão embora? E não é só no rural, no urbano isso também existe. Os filhos crescem, os filhos estabelecem as suas relações afetivas e vão embora da casa dos pais. Então, quanto mais clara for a comunicação entre as pessoas da família, da comunidade, do extensionista para com as famílias, e é um exercício que o extensionista pode fazer com as famílias atendidas, né? Vamos fazer uma dinâmica aqui de como a gente pode se comunicar melhor. Vamos fazer um trabalho com isso, né? Que daqui um pouco a gente pode estar ajudando essa família com essa atividade, com essa necessidade que a família apresenta, e que às vezes eles nem se dão conta que é uma necessidade. Né? Então, esse sofrimento assim que eu vejo, ele é de ordem de falta de comunicação. Mas em se tratando de transtornos, digamos assim, que a gente vê muito, muito mesmo, é a depressão, e é a depressão de ambos os lados, tanto feminina quanto masculina. Não tem tem estudos que falam que as mulheres, né, têm maior índice de depressão e que os homens cometem mais suicídios. Mas talvez os homens não tenham tanto diagnóstico de depressão quanto as mulheres, porque as mulheres buscam mais o serviço de saúde, né? Mas os homens também adoecem por depressão, sim, e têm uma dificuldade muito grande em buscar ajuda adequada, né? Não sei se te respondi, professor. Não, respondeu sim. Muito obrigado. E acho que tem o Egídio aqui, que complementa, né, Ezequiel? Isso aí. O do Egídio é muito interessante. Eu vou até emendar uma pergunta no que o Egídio tem comentado, que já estava aqui na minha escrita aqui, né? Uhum. O Egídio, ele terminou o mestrado, ele trabalha com essa questão de analisar também as diferentes plataformas dos sites da Extensão Rural, da Imater, da Ipagre, enfim, né? Ele tem um trabalho muito inovador nesse sentido, e ele também é professor em São Paulo. E ele trabalha muito com essa questão. E ele diz o seguinte, que pensa que as tecnologias de informação e comunicação podem servir como um bom ferramental para o trabalho da psicologia social. Porém, precisamos investir muito em inclusão digital, na geral. É óbvio, né? Porque as pessoas têm dificuldade, né? Excelente considerações, Jossi. Então, ele está te parabenizando, né? E aí, e tem mesmo, né, a mãe, às vezes, ela tem dificuldades, ela que é a mais, o pai nem bota a mão no celular, né, mas a mãe coloca, né? E então tem dificuldades. E aí eu queria emendar essa questão do Egídio aqui, sobre a psicologia social que ele está comentando, e o que tu tem, assim, visto, tem trabalhado, percebido, não sei, nesses grupos de WhatsApp que se criam,
E o que, que a psicologia pode... Porque ali também, né, ocorrem todas essas relações, medos, questão de você ser julgado, né, tudo aquela questão... O que na extensão oral você está trabalhando sobre isso aí que tu consegue visualizar pelo olhar da psicologia? Então, eu acho que as tecnologias elas têm que servir a nosso favor, né? Elas estão aí, a gente precisa fazer o uso delas, mas sempre para o nosso bem. Quando, né, os grupos de WhatsApp, enfim, e isso tem não só de grupos de trabalho, mas grupos assim de comunidades, né? Às vezes eles estabelecem lá, quando começa o grupo, quando incluem uma pessoa no grupo, eles falam lá das regrinhas básicas, não falar disso, daquilo, né? Vamos tratar de assuntos especificamente de trabalho, por exemplo, né? Que não sabe muita coisa, acabam. Então, assim, é uma questão de comunicação também. Né? Está claro isso, assim, que é uma ferramenta de comunicação, mas essa comunicação ela precisa ser muito clara. O celular, eu não sei o que está, qual a conversa que está rolando, e eu vou dar minha opinião. Acho que agora ela caiu. A internet está fraca, mas daqui a pouco ela volta. Essa questão da... Até quando a Joyce voltar, né? Essa questão aí da psicologia, ela é fundamental, né? Eu acho, na minha opinião, talvez a gente conheça pouco, né? Mas eu sempre acho que a gente conhece pouco. Mas ela precisaria de mais pesquisas em cima desses dados da psicologia. Porque é difícil tu quantificar e mensurar todos esses medos, esses traumas. Talvez tenha muita coisa aí que as famílias rurais não conseguem trabalhar na sua propriedade pelos medos, pelos traumas criados, pela a própria questão do empreendedorismo, Zuin. Acho que é um debate muito interessante. Acho que você pode me ajudar com isso. O empreendedorismo, a gente... não, o agricultor tem que ser empreendedor, né? Mas ele sempre foi falado pela família que, pô... Cara, tu não pode gastar mais que tu tem, tu não, né, não temos dinheiro, tu tá sempre quebrado. Nunca foi ensinado uma cultura empreendedora para a família rural. Talvez agora, né? Agora com mais acesso às informações, talvez esse debate seja mais, que nem a Joyce estava falando aqui no privado, né? Que estava incentivando o empreendedorismo para os jovens, essa nova geração aí. Mas caso contrário, é difícil para uma família sair da porteira, né? Da propriedade dela e ter querer se tornar empreendedora do dia para a noite. Geralmente, quem é que tem esse viés mais empreendedor, ele teve outras experiências também fora da propriedade, né? Não sei o que o Zuin pode contribuir com isso, até a Joyce voltar também, ver se ela consegue voltar aí. E aí, ó, ela tá voltando já. Muito bom. Tá voltando. Deixa eu ver aqui. Agora você voltou. Joyce, eu tava aqui fazendo um... Estava fazendo um debate aqui enquanto você caía, porque eu já deixei. Estava fazendo um debate aqui até para você retornar, sobre esses medos. Agora já saindo um pouco do debate do grupo social, da rede social, mas assim, sobre esses medos da cultura empreendedora. Você falou aqui nos bastidores que você estão trabalhando num curso aí de jovens rurais, né? E para a cultura empreendedora. E eu estava falando justamente o contrário, né? Nós que viemos de uma geração, né, com a nossa família mais antiga, como que é difícil você falar de empreendedorismo? Sempre aprendeu que você tinha pouco dinheiro em casa, né? Principalmente a agricultura familiar, famílias pobres, né? Que você tem que cuidar, que é muito difícil para aquela pessoa visualizar o empreendedorismo. Tu vem numa cultura, que é aquela cultura de passar de família, que você tem que poupar, que você tem que, né, guardar para quando precisa, né? Toda aquela relação. E aí você vai querer que do dia para a noite ele se torne um feirante, né? Tipo, não tá no ethos dele, né? No ethos dele. Agora, com os jovens, talvez nessa geração o debate seja diferente, tá? Eu tava falando isso enquanto você pudesse retornar. Sim.
É assim, é importante pegar essa tua fala, Ezequiel, porque o que que acontece? A gente vê que os jovens hoje eles estão bem mais à frente de ideias e estão inseridos em universidades, e na nossa geração era menos pessoas que iam para a universidade e tudo mais, né? Então hoje se tem um estímulo maior e o acesso é maior deles, né? Mas o que que eu vejo? Que mesmo assim, existe muita resistência dos pais. Porque, e eles comentam com a gente, o pai e a mãe dizem assim: enquanto eu for vivo, eu que mando, né? E aí, como que você vai fazer um trabalho de sensibilização desse jovem para ele permanecer no ambiente rural e fazer a sucessão rural se tem uma família que não é receptiva? Aí vai o trabalho do extensionista, né, ir lá conversar com a família, tentar entender o porquê que essa família não está querendo ser receptivo. Só que isso, gente, parece que é uma conversa numa visita. Isso às vezes dura o ano inteiro para o pai e a mãe terem noção de que realmente eles têm que deixar um pedacinho. Ah, tu não quer deixar o teu filho tomar conta de tudo? Mas dá um pedacinho então, um hectare de terra para ele experimentar. Se der errado, tu vai dizer que tu sabia que deu errado. Mas e se não der? E se der certo? Eu vi outro dia um videozinho que eu achei uma graça do pessoal dizendo: vocês já pararam para pensar que se der certo as coisas que a gente quer na vida da gente? Porque a gente só faz assim: mas e se der errado? Tá, deu errado, vamos tentar outra coisa. Mas e se der certo? E se o pai vê que o filho deu certo, isso não é muito mais importante, significativo e valoroso do que um pai dizer que sabia que ia dar errado? Então, é essa mudança, essa viradinha de chave que a cultura dos nossos pais, dos nossos avós, que ainda permanecem no rural, que a gente, enquanto extensionista, a gente pode promover. Essa discussão saudável. Será que não é mais importante tu dizer que o teu filho conseguiu? Que tu é uma das únicas famílias aqui da comunidade que o filho quis ficar. E ele quis ficar porque ele quis, não é porque tu mandou ele ficar, sabe? Então é mudar a forma como enxergam as coisas. E Muito aí isso bom. tem muito a ver também com aquilo que a gente estava falando dos meios digitais, das tecnologias, né? O olhar que a gente tem que ter para isso é utilizar de uma maneira adequada essas ferramentas, porém, quando a gente vê que está desvirtuando muito, chamar para a realidade novamente. Porque hoje a gente tem o mundo nas nossas mãos, né? A gente pode ir para onde a gente quiser, com o telefone, fazer o que a gente quiser, mas a Bem, puxar para a realidade, olha, esse é o sentido das coisas. eu acho que esse só complementando, Joyce, eu acho que essa questão das ferramentas digitais, né, no seu campo de trabalho, eu acredito que seria uma forma mais individual de você estar trabalhando e não em grupos, né? É, por causa da natureza do trabalho ali, né? Como hoje é muito comum as pessoas fazerem videoconferências, né, com os psicólogos, com as pessoas, isso é muito comum hoje, né? Mas a questão de você montar um grupo de WhatsApp para discutir pode ser até, talvez até que seja interessante, né? Por exemplo, de violência doméstica no campo, né? Monta um grupo de WhatsApp, talvez, não sei, né? Mas isso precisa de estudo mesmo, como isso E vai são estar. Tá... assuntos muito delicados, né? São Você não muito pode delicados tratar para você tratar de forma coletivamente. coletiva, claro. Por Exatamente, isso que eu com acho certeza. que essa questão individual talvez seja possível, como é utilizado hoje, mas de forma coletiva, acredito apenas para conscientização da pessoa, porque às vezes essa pessoa pode estar sofrendo algum tipo de violência e ela não tem essa consciência, né, de você que ela está sofrendo isso, né? Sabe o que foi feito na época da pandemia? Nós, nos grupo, no município onde eu trabalhava, em 2020, ali, quando deu o boom da pandemia e que todo mundo não sabia quanto tempo ia durar, as pessoas estavam muito exaltadas, né? Porque a gente não sabia o que ia acontecer com a gente. Todo mundo viveu isso, assim. O que nós combinávamos, né? De uma vez a cada 15 dias fazer uma chamada de grupo no grupo de WhatsApp. Então, tínhamos 10 mulheres que tinham WhatsApp, né? E faziam parte do grupo lá da comunidade.
Então, a cada 15 dias, nós fazíamos uma chamada de vídeo. Aí, o legal é que aquelas que não tinham telefone com WhatsApp, internet, elas iam na casa daquelas que tinham, usando máscara, com distanciamento, mas para a gente fazer o encontro. Então, assim, a gente utilizou essa metodologia, essa ferramenta, para manter os encontros que a gente teria uma vez por mês o encontro só na comunidade. Mas assim, por conta da pandemia e das exaltações de emoções que a gente estava vivendo, a gente fazia a cada 15 dias essa ligação. E aí, assim, elas falavam, eu tô com medo, não posso sair de casa. Por mais que no interior foi diferente da cidade, né? Que as atividades continuaram as mesmas e tudo mais. Mas assim, a dificuldade de não poder socializar, de não ir na comunidade no fim de semana, de não poder visitar a vizinha, enfim, isso gerou muito estresse, né, para a vida deles, assim, que já estão isolados territorialmente e geograficamente, ainda ficaram mais ainda, né? Então a gente fazia isso e foi muito interessante, porque o retorno foi muito satisfatório. Mas o que eu fazia enquanto extensionista? Ouvia, acolhia. Dizia que era assim mesmo, que eu também estava sentindo aquilo que elas estavam sentindo, que nós precisávamos nos cuidar para quando passar a gente poder se encontrar novamente. Então, é importante a escuta e a comunicação serem claras e a gente estar disponível a ouvir o outro. Eu acho que esses são dois instrumentos do extensionista que ele deve, para os colegas que estão ingressando na Emater agora, devem levar em consideração para o resto da trajetória extensionista da vida deles. Mas é bem importante isso, sim. Muito bem. Agora eu acho que o Valdir colocou uma pergunta para o professor Zuin, professor Ezequiel, deixar o professor Zuin responder ela. Mas no momento acho que você caiu ali. Por que tantas políticas públicas ofertadas ainda encontramos resistência na implantação, mesmo com tanta ferramenta tecnológica disponível? Aí o Zuin, se a Joyce quiser complementar também, né? Fique à vontade. Eu acho que muito que essa pergunta do Ezequiel, muito da resposta dela, foi o que a Joyce também falou hoje, durante toda a sua participação, que foi proximidade com o público. Muitas políticas públicas, elas estão muito distantes da realidade do produtor, e daquele produtor, daquela localidade. E daí a importância, né, fundamental do extensionista rural, dos órgãos públicos, que tem uma continuidade com o serviço, de prestar serviço para uma comunidade. E conhecer essa comunidade do ponto de vista histórico dela. Né? Então, e para detectar quais são as políticas públicas, né, que realmente vão ser bacanas, importantes para aquela comunidade. Né? Um pouco antes da gente começar a live, a Joyce estava falando de um evento, né, Joyce, que as pessoas estão voltando, né, para cidades. Né? E eu achei isso muito interessante. Até gostaria que você pudesse falar, sim, um pouquinho sobre isso, porque isso também vai demandar justamente essa política pública para essas pessoas que estão voltando, né, que estão partindo de uma área que ocorreu uma tragédia, né, não querem mais morar naquela área e agora estão migrando para outras cidades. Né? E daí e hoje, por exemplo, o setor, o órgão público, ele tá preparado para isso? Porque vão ser demandas específicas de uma comunidade, uma cidade. E daí a importância, volto a dizer, e nunca vou deixar de falar, da Emater, dos serviços de Ater pública para atender essas demandas. Certo? E é muito, muito importante isso. Joyce, fique à vontade. E só para complementar mesmo aqui, a ferramenta tecnológica não vai servir de milagre, né, para isso. Né? Essa ferramenta, eu acredito que o Valdir falou da ferramenta tecnológica de comunicação. Ela não vai servir de milagre, né, para as pessoas implementarem e adotarem uma política pública na rotina de vida delas. Fique à vontade, Joyce. O que nós estávamos comentando antes de iniciar a live é que estamos vendo aqui na nossa região do Alto Uruguai, no norte do Rio Grande do Sul, tem só eu, Joyce, conheço 10 famílias
que moravam na região metropolitana, onde foi afetado das enchentes, né? Moravam em regiões que foram afetadas ali, e que tinham ainda vínculos familiares com pessoas que moravam aqui na região, né? Em cidades do interior e mais propriamente no interior, né? No meio rural dessas cidades. Então, essas pessoas, em vez de reestruturarem-se nessas cidades onde moravam, de reconstruir suas casas e a vida como um todo, elas resolveram voltar para o interior do estado, voltar para próximo das suas famílias de origem, né? E recomeçar aqui. Então, esse é um dado que até numa das reuniões que nós estávamos tendo outro dia da Emater, a gente levantou, que é um dado que vai ser uma população que possivelmente vai demandar, né, serviços da Emater para a questão de uma reorganização de vida, principalmente as que foram para o meio rural, né, as que vão voltar a ter atividade leiteira, de suíno, de aves, enfim, daquilo que elas se organizarem para ter, né. E aí isso é um dado bem importante por conta dessa questão da oferta de serviços nos municípios, nas comunidades, e da própria Emater, né, em se organizar para estar atendendo essas famílias que vão demandar de trabalho da gente, né, trabalho tanto em relação a projetos, a organização de financiamentos e tudo mais da área técnica e da área agropecuária, de organização do que vão fazer com as suas propriedades, né, mas também um suporte social para restabelecer os vínculos, né, que podem até ser que tinham ainda vínculos familiares, a maioria tinha, mas outros tipos de vínculos, né, que não só os familiares, então, de fazer esse resgate e de ressignificar a vida deles que estavam morando numa cidade da região metropolitana e que agora vão estar morando no interior de uma cidade de 3 mil habitantes. Acho que caiu novamente. Caiu de novo, né? Mas, Valdir, imagina que é isso, né? Muito bacana as suas questões aí. Eu acho que esse assunto que a Joyce está pontuando, ele é muito importante, vai impactar muitas cidades do interior do Rio Grande do Sul, muitas, muitas ali, né, com a chegada dessas pessoas, né? E o poder público tem que estar preparado para isso, né? Essa questão do fluxo migratório, né, são os debates que se estuda muito nessa área também, né? Às vezes, muitas vezes, não é porque a família quer, né? Às vezes são por condições externas, né? A própria migração das famílias para outras regiões, né? Minas Gerais, Mato Grosso aí também. Bom, aí tem opções, né? Tipo de que, eu quero mudar de vida, quero ir lá, né? Nesse caso aqui não, né? Ela não quer mudar de vida, ela quer sobreviver, né, Joyce? Então a família está querendo, exato, sobreviver ao voltar para as suas, talvez, origens, né, do lugar onde ela tem, pelo menos, relações socioafetivas, né, mais próximas, né, porque ali ela se sente acolhida, né. Enfim, deixo a palavra se a Joyce quer continuar. E é um papel muito fundamental, né, dos psicólogos que estão trabalhando, né, nesses abrigos, enfim, de também fazer esse resgate desses vínculos socioafetivos, porque daqui um pouco vai ser isso que vai restabelecer essa família novamente, né? Vai ser esse voltar à origem ou a algum local onde tem algum vínculo que vai fazer com que essa família tenha um respiro, pelo menos uma coisa boa eu ainda tenho, uma família que está num lugar e que vai me acolher, né? Porque a gente não imagina o que essas pessoas sentiram e passaram, né? Perdendo tudo, perdendo casa, perdendo emprego, tendo que morar em abrigo com a família inteira. E então é muito delicado isso. E a importância também do profissional da área da saúde, especialmente, né, os psicólogos, de estarem atentos a ver, né, qual é a forma de reestruturação psíquica para estar estabelecendo essa nova forma de vida aí dessas pessoas que estão nos abrigos. Acho que é um indicativo bem importante, né, fazer essa relação com as famílias da onde estiverem, né, fazer esse resgate. Porque às vezes as famílias romperam vínculos, mas daqui um pouco seja a oportunidade de resgatar esses vínculos, né? Então, são desafios, né? É, muito bom. Olha, excelente. Live, uma live assim para deixar registrada aqui na história mesmo.
Eu sempre fico. Eu sou um apaixonado. Eu acho que eu vou ter que fazer psicologia ainda de novo. De novo. Fazer novamente. Mas é que eu sou apaixonado pela essa área e eu constantemente tento procurar materiais de pesquisa para trabalhar com isso em sala de aula. Né? Eu tenho dificuldade, eu confesso. Porque elas são questões mais relacionadas ao âmbito qualitativo, né? E às vezes você precisa do exemplo para concretizar essa e mostrar a importância da psicologia no rural, né? Que eu acho fundamental. Eu vejo essa área assim como uma grande propulsão do presente e do futuro. Precisa mais gente focada nisso aqui, sabe? Então, assim, eu acho que para mim ela é uma área muito valiosa e eu gostaria até de estudar mais sobre essa área, sinceramente, deixar aqui registrado. Então, eu vou assim, para a live não ficar muito grande, o pessoal assistir depois, isso aqui vai ser um bom material aqui para muitas aulas, inclusive. Dá a palavra final para a Joyce, o que ela pode concluir dessa importância de trabalhar com a psicologia no meio rural, com as famílias e fazer esse grande fechamento da nossa live de hoje. Então, para a gente fechar essa manhã chuvosa aqui em Erechim, que eu estou aqui em Erechim hoje, mas uma manhã muito prazerosa de estar com vocês, agradecer novamente, né, o convite e poder falar em meu nome enquanto profissional psicóloga extensionista, mas também em nome da Imater, né, que é o local onde me acolhe, eu me acolheu e me acolhe ainda, né, nas minhas ideias e dizer para vocês, né, que ser extensionista é se fazer presente, estar disponível para ouvir e para trabalhar junto sempre quando for necessário, levar informação, levar conhecimento também para as pessoas, mas muito mais do que levar conhecimento é estar presente na vida dessas pessoas. Que isso eu acho que é o maior trunfo do extensionista e principalmente os profissionais psicólogos que trabalham com as populações rurais, também, né, de estar presente na vida dessas pessoas, mantendo e fortalecendo os vínculos que essas pessoas têm para elas poderem viver no ambiente rural da melhor maneira possível e sempre saber que podem contar com os profissionais da área da saúde mental para quando precisarem se solidarizarem com as situações vivenciadas. Muito obrigado. Eu fico à disposição de vocês, quando precisarem de mim, é só me chamar que eu me organizo para estar aqui novamente. Muito bom. O Jader aqui parabenizando você, o Egídio também parabenizando pela escolha do tema, acho que é realmente um tema muito relevante. E vamos finalizar dizendo assim que talvez muitos de nós, né, rompemos com um elemento muito importante da psicologia, que é o medo de fazer lives. Hoje nós estamos aqui, né, algum momento a gente rompeu com nossos medos e a gente deu um passo adiante, que as famílias rurais possam também estar rompendo com os medos delas, e está aí contribuindo, e produzindo, e investindo, tanto na saúde mental, quanto na atividade econômica que elas acreditam para o momento que estão. E só dizer, então, para vocês, toda quarta-feira, 9 horas da manhã, nesse mesmo canal, nesse mesmo bate-horário, estamos aqui com mais um novo profissional da área de extensão oral, compartilhando conhecimentos com vocês. Um abraço e até a próxima oportunidade. Tchau, tchau! Rede Aurora, diálogos em até digital na América Latina.